Polícia Civil prende homem que roubou bijuterias e esfaqueou casal em Água Azul do Norte, no Pará. Na quinta-feira, dia 4 de abril, agentes da Delegacia de Polícia Civil de Água Azul do Norte, no Pará, prenderam em flagrante um homem pelo crime de roubo. De acordo com o inquérito, ele foi detido após invadir uma residência onde roubou bijuterias e esfaqueou o casal que morava no local. Segundo informações divulgadas pela Polícia Civil, o suspeito está atualmente detido e à disposição da justiça. A identidade do suspeito foi preservada.